faz, tira o suco da laranja, põe tipo uma vitamina batida no liquidificador, aí depois queima o açúcar e vai fazendo, mexendo, mexendo até dar o ponto. Então tem que fazer uma massa antes. Não é massa, é um líquido. Um líquido? É um líquido. Que demora pra apurar, né? Demora pra apurar. Ah, você vai fazer igualzinho aquele pudim, né? É. Horas e horas, então. Horas e horas. Ok, então é só banana? Só a banana e a laranja. Não vai açúcar? Vai açúcar. Você vai fazer um caramel, né? É. Aí queima o açúcar. Mas é pouquinho esse açúcar queimado. Não, uns 2 quilos. 2 quilos? Uns 2 quilos ou 3 quilos. Então vai adoçar bem, né? Vai, vai. Tá bom. Mas não vai ficar doce, enjoar, tipo. Vai dar tempo? Não fica. Tem que botar tempero pra isso? Não, só isso aí. Só o açúcar, a laranja e a banana. Fazia pra vender isso aí, não? Fazia pra comer em casa. Pra comer em casa. Pra comer em casa. Dona Sinhá? Dona Sinhá que fazia. Então vambora, mãos à massa. Mãos à massa. Mãos à obra, né? É, mãos à obra. Vamos lá. Bom, hoje nós estamos com uma ajudante aqui, né? É. Que é a Dona Alzira. É. Dona Alzira é de onde, Dona Alzira? Sou de Lima Duarte. Vamos lá, Baiano. Pera aí, o que você tá fazendo? Não precisa coar. Eu vou fazer aqui, ó. Ah, não precisa coar. Ah, já sai não coadinho. Não precisa coar, já sai coadinho aqui. Aí você não vai medir, não, né? Não. Você vai botar. Eu só vou pôr pra. As óleo, mas é que nem sempre. Vou começar a bater agora? É. Eu não e esse liquidificador é novo? Esse não. Esse é da Loy. A da Loy, ela emprestou pra você? Eu emprestei pra ela. Ele ia se aparecer. Então, gente, quem quiser dar um presente pra Alexandrina, ó, um liquidificador novo. Pois é. Ai, já cantou, vai ganhar. Forte. O dela tá no fundo. Forte, porque eu. E forte, né? E forte. Ó, não dá pra ficar ruim esse doce. Não, esse doce. E eu posso fazer não uma tem. Laranja, baiana. Pode. Não tem como ficar. Não, ele não fica ruim, ele é uma delícia. Deixa eu ver. Isso aí já calou mais alto. É, isso aí vai pra onde esse agora? Daqui vai pra aqui, ó. Nessa panelinha aí? Pequeninha? Nessa panelinha. Não quer botar na grande já não? Não, porque depois eu vou tirar, vou pôr no tacho, filho. Eu ponho aqui e depois eu ponho em outra, peraí. Opa. Tá vendo, né, Chico? Essa papinha aí dá vontade de comer, viu? Né? Não parece aquelas comidas pois de ninguém. Quando era no tempo da mulher, eu roubava essa papinha. Ah, eu acho que eu vou roubar um pouco. Eu tô com desejo dessa papinha. Eu roubava essa papinha aqui, Chico. Eu já fiz muita arte, hoje eu tô achando. Tá uma santa, né? Tô uma santa. Aqui mais, ó. Alexandrina. Deu pra filmar? Deu. Alexandrina, você sabe que eu sou palpiteiro, né? Aham. Uhum. O povo enche o saco, eles falam assim, mas deixa a mulher cozinhar. Deixa a mulher cozinhar. Não, mas pode. Você tem que fazer, né, alguma coisa em volta da mulher. Né? É. Mas deixa eu te falar, meu palpite, sabe qual que é? Eu sei que você não vai fazer. Esse doce vai ficar bom se você não botar açúcar, deve ficar gostoso também. Já é doce. Mas não fica. É, não? Não dá pra fazer sem açúcar. É? Eu vou experimentar fazer em casa, então. Sem açúcar? Sem açúcar, porque a banana, ela já é doce, a laranja também. Ah. Eu acho que vai ficar interessante. Eu acho que você põe... Você quer fazer uma parte, a gente faz sem açúcar. Não, mas aí vai dar muito trabalho pra você, Alexandrina, ficar mexendo em duas panelas. Não, pode... Você pode fazer. Mas tá bonita a sopa, né? Tá bonita só. E eu já experimentei, tá gostosa também, viu? Ô Chico, pode... Não, eu acho que vai dar muito trabalho, Alexandrina, você fazer duas panelas pra mexer. Uma já é trabalhoso. Não, uma que tem que ficar mexendo. É, porque pode... se espirra também, né? Espirra. Então, não, eu vou tentar fazer em casa depois. Você quer que eu acenda o fogo pra você? Você consegue lá? Acho... Já tá tudo arrumado. Já tá arrumado. Me deu fósforo aí. Né?
faltando açúcar, né? Tá. O negócio dele é ficar moreno, ele tem que ficar mais moreno. Moreno é mais gostoso. É, né? Pra ficar igualzinho aquele de pudim. É. Igual a calda do pudim de leite condensado, é, né? É, um pouquinho, não muito. Olha aqui, ó. Tá quase bom? Tá quase bom. Você... Eu vou tirar ele porque eu não gosto de deixar queimar. Não, vai ter que ficar mais preto que isso, né? Não. É isso mesmo, só? É isso mesmo. Ah, mais pretinho, mais pretinho. A banana já pretexe. A banana já pretexe, assim. Tá, então ela não tá é... Tá chorando, coitadinho. Então não é o ponto do pudim de leite condensado. Não. Já começou a espirrar, hein? Não, ele começou a soltar o açúcar. Ah, o açúcar de baixo. É. Que endureceu. Não, porque o texto da calda solta. Ah. Ela gruda quando a gente põe a banana, entendeu? Aí depois ela sobe assim, ó. Ah, que bonito. Levanta mais. Ah, esse é o açúcar, né? É, aqui é o açúcar. Ah, depois ele vai derreter. Depois aí, ele, né? Derrete. Tá vendo? Tá bom. Alexandrina, agora fala uma coisa pra mim. Pode parar de mexer isso aí ou não? Não. Não, não pode parar. Não pode. Agora tem que mexer, ó. Você vai ficar horas aqui, então? Muita hora. Oh, meu Deus, nós vamos ter que arrumar assunto. Muita hora. Agora... Foi de laranja aí, você lembra? Foi tudo aquilo, aquela foi tudo que eu trouxe? Aquela laranja. Então tem 32 laranjas, uns 2 kg de açúcar. Não, a laranja não foi tudo, não. Não. A banana que foi tudo. É. Duas dúzias de banana e 2 dúzias de laranja e 7 de banana. 7 de banana. Mas pode fazer menos. É, claro. É. Só pra saber ter uma base. É, só pra ter uma base. Pode fazer só uma dúzia, se for uma casa assim de pouca gente, pode fazer. Porque isso aí vai dar muito doce, aqui não vai? Vai dar muito. Mas ele ainda vai baixando ainda. Que ele vai ficar menos da metade disso. Vai ficar menos. Ele não vai ficar isso tudo aqui de doce, não. É, eu sei. Sabe o que eu ia fazer também, se fosse meu doce? Jogar umas casquinhas de laranja aí. Fica bom. Dura coisa. Ela não gosta de mudar as receitas. Laranja aqui dentro. Ela não gosta de mudar as receitas. Ah, laranja, uma coisa é uma coisa. É, uma coisa é uma coisa. E a outra coisa é a cozinha da Alexandrina. É a minha cozinha chique aqui. Cozinha chique da Alexandrina. Hoje é São João, é mesmo? Hoje é São João. E fazia esse doce na época de São João também? Fazia, mas lá essa hora eu tava fazendo muita pamonha, muita canjica. Entendeu? Quentão, licor, muito licor. Licor de ginipapo? De ginipapo, de abacaxi, de tudo, tudo. Licor de abacaxi? É, faz? Delícia, faz. Com a casca? Com a casca, é. Opa, esse é um licor que a gente podia fazer também, hein? Também. Cozinha.
ponto já não. Tá, tá pesando já. Começar a pesar já. É, começar a pesar porque já tá, tá chegando perto. Perto do ponto. Eu vou pegar os panos lá pra carregar então. Precisa, pegue, né? Pegue. Pegue, mas não. Pano de prato? É, aqueles panos dois que tá lá. Pode ser tá aquele bom. Lá mesmo. Tá bom. Olha aqui, daqui a pouco eu já vou tirar. Tá chegando então, tá, perto. Tá hein? Chegando. Olha, já tá grosso mesmo. Muito, e aqui já tá chegando. Que não tem pra onde endurecer mais. Só se o açúcar quiser fazer bala. Mas olha a cor dele, tá vendo? A cor tá maravilhosa. Falei pra você que ele ia ficar vermelhinho? Tá lindo ele. Agora eu preciso ver se eu aguento levar ele, né? Não, eu que vou levar, você vai leva. Filmar. Ah, tá bom. Aqui tá muito pesado, não vai fim já doer. Não, eu levo. Lógico não, que eu levo. Deixa ele no meio do caminho. Ah, é? Pro Zulu comer, é?